Apresentação, peraí, tem que aparecer recording, tá começando ainda. Ana, ela solta muito pelo, sim, mas depende da época. Assim, qualquer momento que você passar a mão nela, ela vai soltar pelo. Isso é fato, ela deixa pelo pela casa. Mas no verão é quando ela troca de pelo. Então ela perde pelo demais, assim, demais. Sua roupa, você não pode usar roupa preta quando tá com ela. E ela passou por um problema de pele, uma alergia muito grave, que ela perdeu muito pelo. Então acho que agora não está soltando tanto porque ela já nem tem mais direito. Agora que está voltando a crescer. Então, cadê a apresentação do. Bom dia, galerinha. Ana Clara, cadê a Ana Clara? Estou aqui. Bom dia, galerinha do YouTube! Tudo bem com vocês? Ô, gente, olha só. A aula com o terceiro ano hoje foi trote de pijama, né? Eu estava de pijama, mas eu troquei de roupa para dar aula para vocês, né? E aí eles ligaram a webcam. Eu acho super que todo dia das nossas aulas de manhã, todo mundo tem que ligar a webcam para me dar um oi e depois fechar. Não, mas a gente fazia isso, só que Calma aí, a gente. gente Algumas ficou de pessoas, zoeira. não Espera todo aí, eu vou mundo. ligar pra te dar um oi, Bianca. mas só um oi, hein? É, gente, é só um oi. Oi! Aí, oi, Ana Clara, viu? Ó, vendo vocês. É Agora eu bom. vou desligar. Oi, Bruna. Oi, Lívia. Oi! Nossa, a Lívia foi de flash. Ela apareceu e sumiu. Oi! É porque a situação tá crítica, professor. Normal, gente. Quem não tá? Olha só. Então, vamos lá. Hoje a gente vai falar do Filoquinidária, que tem uma aula. Eu já vou até procurar aqui a videoaula do Gustavo, que é aquele que eu sempre uso as músicas dele, que ele fala sobre os filos, e ele no final monta uma tabela com todos os filos do reino animal, mas as coisas que mais são cobradas em prova, assim, no geral. E esse vídeo é muito bom. Deixa eu ver aqui, já mando para vocês. Filos. Que eu acho que ele fez isso, ele tem uma. Ah, vamos começar a aula fazendo uma paródia, tá? Eu vou compartilhar com vocês a música dele. Espera aí. Professora, você está compartilhando a tela? Não, ainda não. Ah, tá. Eu vou clicar aqui agora para compartilhar. Eu espero que não trave, né? Deixa eu só autorizar aqui. E eu acho a música legal e ele faz um resumo no final falando sobre células importantes, que é o que mais cai em prova. Então, assim, poríferos era aquela célula que a gente falou, que é o coanócitos. São animais que não têm sistema, não têm tecido, não têm célula, blá, blá, blá. Já nos quinidários, já vai ser um outro tipo de célula, que são os quinidócitos ou quinidoblastos. E aí, ele monta uma tabela falando sobre, tipo, a principal de cada um. É muito legal. Então, antes da gente começar, deixa eu compartilhar aqui. Cara, ele tinha que me pagar propaganda, de tanto que eu faço propaganda dele. Peraí, não, volta, volta, volta. Eu chego isso aqui pra cá. Não, aqui ficou ruim. Vai pra cá mesmo. Vai, internet. Espera aí que tá meio baixo, depois aumenta, tá? Vocês conseguem ouvir? E como aumentar um pouquinho para. Eu acho que tá no máximo já. Eita, o que que eu fiz? Acho que a internet também não tá ajudando.
dia, a troco de é o rei da zoologia. Nem é do esqueleto de Kikina, não tem equino, der na terra e no céu. Meu Deus, tomes formam antes o anel. Aí olha só, olha que legal que ele faz. Comparativo aqui de zoologia, destacando apenas algumas características, principalmente as que estão na música. O assunto zoologia, com um quadro bem maior, é um assunto para outra aula nossa. Vamos começar aqui com os nossos filmes. Eu não vou deixar o vídeo rolar todo, não. É só para mostrar para vocês que ele monta essa tabela e tem uma outra aqui, ó. Cadê? Aqui. Que são as coisas mais importantes, ó. As coisas mais importantes de cada um dos filos. Porífero, coanócito, quinidário, quinidócitos. Aí vocês vão ver que os outros filos, plateuminto, célula flama, nematódio, tubo em H, anelídeo, metanefrídeo. Enfim, eu vou mandar esse vídeo aqui para vocês. Já vou mandar por aqui mesmo. Onde que eu volto aqui, gente? Onde que eu volto aqui, gente? Meu Deus. Eu não sei voltar. Ai, prof, eu adorei a música, tá? Ah, eu não sei voltar. Deixa eu stop share. Pronto, voltei. Aqui. Ó, mandei o link aí para vocês no chat. Então, vale a pena, sim, porque eu acho que isso é um resumão para ajudar aí. Ok? Tô com fome. Então, vamos lá. Começando. Ué, gente, não é assim. Não era esse aqui, ó. Isso aí que eu queria. Ai, que linda capa. Então, eu coloquei sobre o filo quinidália. Vocês lembram dessa cena? Eu já começo falando dessa cena. Uh-huh. É, lembra que tem duas cenas que eu quero que vocês lembrem. No começo do Procurando Nemo, que é quando o Nemo tá todo empolgado para ir para aula, e aí o pai dele fala, o Marlin, fala, opa, opa, não vai esquecer a esfregadinha na anêmona, você não quer que ela te queime. E aí o Nemo vai lá e esfrega na anêmona. Vocês lembram disso? Sim. Isso daí, os peixes palhaços, eles têm uma relação, né, que é chamada protocooperação com anêmonas, que as anêmonas fazem parte do filo quinidário, que o peixe palhaço, ele produz um muco ao redor do corpo que impede que ele seja tão queimado assim pelas substâncias urticantes que ela libera pelos tentáculos. E a anêmona, em contrapartida, assim, o Nemo, é bom o peixe palhaço estar dentro da anêmona, porque um predador não vai chegar lá para pegar ele, porque a anêmona pode queimar ele, né? E já o anêmona, quando o peixe palhaço entra, ele traz restos de alimento, tipo, um pouquinho de comida, sei lá, nas escamas. E aí, quando ele passa por entre os tentáculos, esse resto de alimento fica nos tentáculos. E aí, por isso que é bom essa primeira cena. Mas não quer dizer que o peixe palhaço não seja queimado de jeito nenhum. Nessa cena aí que ele se vê entre várias águas-vivas, antes deles entrarem, quando a Dory acha aquela água-viva pequenininha, ela fica... Tucu, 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 tucu. Aí, quando ela coloca a nadadeira, ela é queimada. Uhum. Aí, o Marlin chega e dá um tapinha na água-viva. Ela fala, ué, por que, que você não foi queimado? Aí ele fala, eu fui, só que eu já estou acostumado. Gente, esse filme é perfeito, assiste esse filme de novo. Aí ele fala, eu já estou acostumado. Gosto de ir com outros olhos. Oi? Eu vou assistir com esse filme com outros olhos agora. Não, com certeza. E ainda mais, no final do ano, no terceiro trimestre, a gente vai fazer um trabalho. Normalmente eu faço um trabalho sobre filmes, no geral, desenhos animados, falando sobre os filos. Mas eu queria ver se todo mundo assistiu Procurando Nemo. Vamos ver. Olha só. Aí, quando eles estão apostando corrida dentro lá daquele monte de água-viva... a Dory, ele consegue passar. A Dory, primeiro que ela pula e fala assim, a parte de cima não queima, né? Ela fica blém, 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 pulando. Aí fala para evitar os tentáculos. Isso é um outro conhecimento, né? Porque é somente nos tentáculos que vão ter essas células urticantes. Na parte de cima, mesogleia, né? A parte de cima não tem. E...
Deixa eu só anotar aqui. E aí, quando ele volta, ele ganha a corrida, ele volta, ele vê que a Dory tá entre os tentáculos toda queimada. Ele vai tentar pegar, ele consegue tirar a Dory dos tentáculos, mas quando ele vai sair, você consegue ouvir uns barulhos de, como se fosse choque. Ele tá passando por dentro dos tentáculos aí como se fosse um choque e ele desmaia depois. Então, nessa cena mostra que ele é mais resistente, mas é até certo ponto. Cara, esse filme é perfeito. Oi? As anêmonas, elas conseguem se alimentar de águas-vivas, não conseguem? Cara, não sei te dizer, não. Porque a água-viva, ela tá movimentando. A anêmona, ela fica presa. É porque eu tinha visto um vídeo no YouTube esses dias mostrando uma anêmona pegando água-viva. Eu não sei. Então, eu tava... Às vezes, só se, tipo, a anêmona tá aqui, a água-viva passou e a anêmona pegou. Porque a anêmona não consegue, tipo, ela sair do lugar para ir pegar a água-viva, sabe? É, não. A água-viva ia tentar pegar ela ou algo do tipo. E aí, ela meio que grudou na água-viva. Só que aí, como eram várias anêmonas, a água-viva não conseguiu sair ilesa. Muito doido. É porque, assim, a anêmona, vocês vão ver que ela tem um formato... de pólipo e água-viva tem um formato de medusa. Quando a gente fala medusa, é o formato do corpo do quinidário, né? E aí, assim, não sabia dessa nossa. Pra mim é nova. É, eu vi esse vídeo, acho que foi ontem. Eu achei muito interessante. Doido. Olha só. Então, vamos lá. Quando a gente for falar dos quinidários, existem quatro classes. Quinidário não é só água-viva, tá? Tem a classe antozoa, que são os corais e as anêmonas. Tem a hidrozoa, que são as hidras, isso daqui é uma hidra, tá? Hidras, obélia e a caravela portuguesa, que tem uma outra imagem para vocês. Cifozoa, aí sim temos as águas-vivas, tá? Eu acho que essa daqui é a obélia. Tanto que eu coloquei anêmona, hidra, obélia, aí aqui uma água-viva normal, é a cifozoa. E tem ainda a cubozoa, que são chamadas vespas do mar. Elas parecem com águas-vivas, só que elas têm um formato meio que de cubo de cima. Os tentáculos são um pouquinho diferentes também. Então, são quatro classes para você separar os animais que tem dentro desse filo. Corais, anêmona, água-viva, hidra, vespa do mar. Essas vespas do mar, algumas têm bioluminescência. Vários quinidários têm bioluminescência, né? Principalmente aqueles que vivem em grandes profundezas. Ah, esse barulho, coisa chata. Vamos lá. Então, vamos falar das características gerais dos quinidários. Eles já têm tecidos verdadeiros. Lembra que os poríferos não tinham tecidos verdadeiros. Tinham células, mas as células não se organizavam em tecido. A gente determina, né? Que é um tecido verdadeiro, quando as células elas têm uma mesma função naquele determinado local. Tipo, é um grupamento de células que fazem basicamente a mesma coisa e tal. Aí isso seria um tecido verdadeiro. Então, os quinidários já têm tecidos verdadeiros. Eles são diblásticos. Alguém lembra a diferença de diblástico para triblástico? De blast tem só dois folhetos germinativos. Exatamente. Isso aí. Então, os folhetos que os quinidários têm é ectoderme, que vai dar origem à epiderme, e a endoderme, que dá origem à gastroderme, que fica lá dentro do quinidário. Então, não tem mesoderme, tá? Somente a partir dos plateumintos que a gente vai começar a ter animais que são triblásticos. Porífero não tinha nem tecido, então não entra nessa classificação. Quinidário diblásticos. Em relação a como que você pode encontrar esses animais, você pode encontrar sésseis, né, que são presos em rochas, podem nadar devagar, podem nadar rápido, você pode encontrar em água doce, em água salgada. Você já ouviu falar de... Já ouviram falar de corais de água doce? Uhum. Se não me engano... Lá no Rio Amazonas tem. Eu sei que na Amazônia tem corais de água doce. Não lembro se é esse rio mesmo, mas deve ser lá. Tá? No geral, eles apresentam simetria radial. Essa daqui é uma imagem mostrando a simetria radial
Qualquer parte que você cortar em raios é igual, tá vendo? Tanto uma anêmona, uma água-viva, uma hidra, se você cortar vai ser mais ou menos igual. Então, por isso que a gente chama de simetria radial. Assim como os poríferos também podem formar colônias, né? Então, uma grudadinha na outra, os recifes de corais são os exemplos clássicos de colônias, né? São uns grudadinhos nos outros e podem ter, sim, interações com outras espécies, né? Que aí a gente vai falar delas depois, mas eu já comentei uma delas para vocês, que é a protocooperação com o peixe palhaço. Mas deixa eu só ver se tem aqui. Aqui temos, tá? Quando a gente fala do formato do corpo, é esse que eu falei, que ele pode ter formato de pólipo, desse jeito, ou formato de medusa. Então, a anêmona, a hidra, tem formato de pólipo. Agora, a água-viva, a vespa do mar, tem formato de medusa. Tá? Só os corais que vão ter um formato um pouquinho diferente, né? Coral é toda uma morfologia à parte. Aí, olha como que a gente vai ter nos dois tipos, né? A gente tem, vamos lá, tentáculos aqui em cima e uma boca. Então, já tem boca. Aqui também, ó, tentáculos e uma boca. Mas não tem ânus. Então, eu já até pergunto sobre sistema digestório. Quando eu falar de sistema digestório, se é completo ou incompleto, completo é sempre quando o animal tem boca e ânus. Incompleto é quando somente tem boca. Então, as excretas serão eliminadas pelo mesmo local por onde entraram. Aqui, nos quinidários. Oi? Isso tem a ver com o animal ser deuterostômio ou algo do tipo? Então, deuterostômio ou protostômio, os protostômios, a boca surge antes que o ânus. Os deuterostômios, o ânus surge antes que a boca. Aqui só tem boca. Então, a gente, quando vocês vão ver aqui na classificação, a gente colocaria como protostômios, tá? Aqui, como que seria o sistema digestório? Então, se eu só mostrei a boca, completo ou incompleto? Incompleto. Incompleto. Incompleto, né? Porque não tem ânus. Não tem ânus. Aí, vamos lá. Olha a ectoderme aqui do lado de fora. Todos esses, assim, do formato de pólipo e medusa, tem uma parte meio gelatinosa que vai chamar mesogleia. Vocês já encontraram água-viva na areia de praia? Ah, eu nunca tive essa oportunidade de encontrar uma água-viva desse jeito, mas eu queria muito. Sério? Nunca? Nossa, tem... Cabo Frio aparecia direto. Nossa, tem muita. Eu já fui queimada por uma água-viva uma vez. Não foi Nossa, legal. Já, eu também, muito. E o primeiro verdade ou mito que eu já fiz... Foi falando... Vocês já ouviram falar que quem é queimado por água-viva, que xixi poderia ajudar a diminuir a dor? Isso, eu já ouvi falar. Então, eu fiz um verdade ou mito sobre isso. Tanto que em Friends, quem assiste Friends aqui, tem um episódio que a Mônica é queimada por água-viva e aí fica o Chandler e o Joey brigando para ver, tipo, quem vai conseguir mijar nela mesmo. Mas, enfim, isso daí é mentira, tá? Já aviso que é mito, é mito. O primeiro verdade... Bianca, você não deveria ter falado se é verdade ou mito. Fala assim, vai no Bibliologia e assiste. Não, mas aí a pessoa quer saber por quê. Por que que é mito? Vai no Bibliologia pra ver. Então, olha só. Eu perguntei de água-viva na praia, porque quando a gente encontra água-viva, no geral a gente encontra essa parte que parece uma gelatina. A gente não consegue ver os tentáculos direito, né? Às vezes é, sei lá, uma água-viva que já morreu, foi atacada, enfim. O que a gente vê gelatinoso é justamente a mesogleia. É a ectoderme, né, aqui do lado de fora, mas a mesogleia, que é a parte gelatinosa. Aí, a abertura da boca, de ambos os lados, vão dar origem a uma cavidade gastrovascular, tá vendo? Aqui dentro é que vai acontecer a digestão. Então, o nome do tecido que deu origem a isso foi a gastroderme. Então, isso daqui é a gastroderme. Então, tem uma cavidade gastrovascular. Então, em relação a funções, ectoderme, proteção e função sensitiva. A mesogleia, sustentação, que é a parte gelatinosa. E a gastroderme, a digestão. Então, nessa imagem aqui, vê se alguém tem alguma dúvida.
Tranquilinho? Não sei se alguém tinha mandado aqui. Tranquilinho. Aí, olha umas colônias. Esse daqui é um recife de coral. É uma coisa que é bem legal, os recifes de corais, eles são coloridos, porque eles têm algas em cima desses corais. Vocês já ouviram falar do branqueamento de corais? Sim. Eu não. Deixa eu até ver se eu coloquei aqui. Eu acho que eu coloquei no slide. Botei. Depois eu vou falar dele melhor. Porque o branqueamento de coral é um problema que está acontecendo com o aquecimento global, né? Com o aumento da temperatura das águas dos oceanos, os corais estão perdendo essas algas que estão em cima deles e aí eles vão ficando brancos. Porque corais tem uma parte dura, como se fosse um endoesqueleto, né? Uma parte dura feita de carbonato de cálcio. E isso é branco. O coral só é colorido porque ele tem essas algas em cima deles. Então, eu vou mostrar sobre isso depois, mais para frente, para falar com vocês. Ô, professora. Oi. Tem como eu me localizar nesses slides através do livro? Porque eu estou um pouco perdida no livro. Deixa eu abrir aqui. Aí... Eu estou procurando aqui, só que eu não estou achando um lugar para conseguir me localizar. Deixa eu abrir aqui. Eu gosto de anotar aqui. A última vez que eu vi, estava na página 15, no sistema de gestório que ela estava falando. Aí, depois... Então, é porque eu não fiz na ordem correta do que está no livro. Tipo, o livro começa falando sobre os tipos de células, eu só vou falar dos quenidócitos, então essas outras células aqui, intersticiais, glandulares, sensoriais, nervosas, eu nem comento delas. Só vou falar do quenidócito. O dimorfismo é o que eu estava falando aqui. Aí, a gente vai, eu estou falando aqui os tipos de interações, depois, se não me engano, eu já falo dos sistemas. Então, eu só estou entre a página 14 e a 15. Ah, tá. Ok, então. Tá? Obrigada, professora. Nada. Aí, olha uma caravela portuguesa. Caravela portuguesa é um tipo de colônia. Colônia nada mais é do que vários indivíduos da mesma espécie juntos, que cada um tem uma função específica, mas eles são grudados mesmo, o corpo deles é grudado um no outro. Quando você olha uma caravela portuguesa, você poderia achar que era uma água-viva, mas elas são vários pólipos juntos, são vários quinidários juntos. Tem essa parte aqui de cima, que é chamada crista, que fica flutuando, e isso daqui parecem os tentáculos, né? São tentáculos, sim. Só que cada pólipo vai grudar um no outro aqui, né? E cada um vai ter uma função específica. Ó, essa parte aqui de cima é um pólipo preenchido com gás. Essa parte aqui de baixo tem um gonozoide, que é para reprodução, e gastrozoide, que é para digestão. Tem o datilozoide, que ele serve para pegar presas. E os tentáculos. Então, é só para mostrar para vocês que existem diversos tipos de colônias, né? Tem várias colônias aqui, que é no caso da caravela portuguesa, e são vários indivíduos juntos, formando, parece que é um só, mas são vários. Aí as relações ecológicas que eu falei com as outras espécies, aqui essa é uma imagem mais próxima, mostrando os corais com as algas que eu comentei que fazem eles ficarem bem coloridos. Isso é um mutualismo. Essas algas chamam zooxantelas. Eu falo que a relação é de mutualismo quando um depende do outro para sobreviver. Os corais, eles dão espaço para a alga crescer, eles fornecem sais minerais para a alga. A alga faz fotossíntese. Então, as algas fornecem glicose, né, açúcar, para os corais. Quando esses corais perdem essas algas aqui de cima, os corais morrem, tá? Porque eles precisam das algas para sobreviver. É uma fonte extra de alimento para eles. Por isso que é mutualismo. Essas algas levam esse nome de zooxantelas. Daqui a pouco eu falo delas de novo, quando falar do branqueamento. Agora, olha o peixe palhaço com a anêmona aqui, né? O nome disso é protocooperação, essa relação.
Proto-cooperação é quando ambos são beneficiados, mas não dependem um do outro para sobreviver. Se você tirar esse peixe palhaço dessa anêmona, ele vai viver de boa e a anêmona também vive de boa. Mas eles vivem, tipo, melhor um com o outro. Mas não é necessária, tá? Não é, tipo, obrigatória essa relação. Então, a proto-cooperação, lembra que o peixe palhaço ganha proteção. Em contrapartida, a anêmona tá ganhando o resto de alimento, né? Agora... Até rimou. Oi? Até rimou. É. Agora, esse de cima é uma anêmona com paguro. É um crustáceo que ele rouba, normalmente ele rouba a concha de um gastrópode, né? Que é um molusco que já morreu. E ele vai viver com uma parte do corpo dele dentro dessa concha. Se você for perceber, em cima dessa concha tem águas vivas e tem anêmonas. As anêmonas, elas acabam se fixando ali. E aí, por onde esse paguro andar, as anêmonas estão indo junto, né? Porque elas estão presas na concha que ele está carregando. Por que que é bom para o paguro ter essas anêmonas ali em cima dele? Protege predadores. Proteção. E por que é bom para a anêmona ficar em cima ali? Ela vai andando e consegue pegar os alimentos. Exato, ela dá rolezinho dela. Ela faz, né? Deu um rolezinho e pegou, e vai pegando os alimentos que vão surgindo por ali. Isso é muito legal. Eu acho muito doido, porque assim, a gente tem o costume de achar que somente a nossa espécie, né? Tipo, é a mais evoluída, a gente pensa, a gente faz um monte de coisa. Mas olha isso daqui, cara. Isso é muito maneiro. Como que ao longo da evolução as duas espécies se associaram de uma forma que não se prejudicassem. São espécies diferentes que se dão bem juntas. Eu acho isso muito inteligente. Ah, eu acho isso muito doido. Alguém tem alguma dúvida aqui? Essa proto-cooperação é que não é necessário para a sobrevivência de nenhum nem outro, só que eles vivem melhor juntos. Isso. Tá. Ó, outros exemplos de proto-cooperação, tem o peixe palhaço com a anêmona, deixa eu ver... Esse daí do paguro com a anêmona, proto-cooperação. Ah, talvez essa daqui. Existe uma relação de pulgões com formigas que chama esclavagismo. Ah, você contou pra gente. Isso, que a formiga... Isso, que ela acaba botando o pulgão de escravo. Só que o pulgão não tá saindo perdendo. A formiga coloca o pulgão na planta, ele vai sugando a seiva, a formiga vai se alimentando do honeydew e não deixa nenhum predador chegar perto. Então, essa relação ela é mais classificada como esclavagismo, mas não deixa de ser uma, como se fosse uma proto-cooperação, entendeu? Nossa, a paçoca tá marada. Entendi. Estou bebendo a minha aguinha, porque tem que hidratar.